Nós temos aqui a relíquia de um milagre do glorioso São José. E eu vou contar essa história para você. Na Itália, havia um convento de irmãs de clausura. E dentre elas, havia uma irmã que estava muito doentinha. Essa irmã já não andava, já não falava, não se levantava mais da cama. A Madre Superiora foi até a imagem de São José na capela e rogou por ela, para que essa irmã melhorasse. Ou para que se apresentasse, para que fosse se apresentasse diante de Deus. Eis que São José foi visitar essa irmã em seu quarto. Bateu na porta, entrou, se apresentou como carpinteiro que estava no convento para fazer alguns reparos. Aquela irmãzinha doente já foi melhorando, perguntou, começou a conversar com São José, sem saber que era São José, conversando com o carpinteiro. Ele se sentou numa cadeira do lado da sua cama, a irmã se sentou e foi totalmente curada, restabelecida na sua saúde. Quando as irmãs chegaram para visitar a doente, levando seu alimento, a irmã estava totalmente curada e contou-lhes o que havia acontecido. Essas irmãs que foram visitar a doente, pegaram a cadeira e misturaram com as outras. Foram falar com a madre, contaram toda a história para a madre. A madre foi visitar a irmã doente e olhou e viu que as cadeiras estavam misturadas. E agora? Qual cadeira São José sentou? Ela voltou na capela e falou: São José, se foi o senhor mesmo que visitou a nossa irmã doente, mostra-nos qual cadeira o senhor sentou. Quando a madre voltou para o quarto, a cadeira milagrosamente se moveu sozinha. Elas então puderam ver qual era a cadeira que São José havia sentado e puderam assim ter certeza que São José, o glorioso São José, havia visitado aquela irmãzinha doente e restabelecido a sua saúde. Aqui nós temos um fragmento da cadeira, um pequeno fragmento da cadeira, em sinal do milagre de São José, em sinal da visita de São José às nossas casas, às nossas famílias, em sinal da presença cuidadora e paternal do glorioso São José. Quero convidar você a receber como São José como seu pai, a recebê-lo também na sua casa. Receba agora a visita do nosso Pai na fé.